Lupe. C'était. Bon. Let's go. Wow, that was an accident, but I've killed Sova. Ha ha ha. Let's go. Porra, tava fengo. Tava perto do petidor. Last player standing. Let's go, baby. Spike, spike, spike. You will not kill my ally. Drone aqui, meio. Pode ir lá, banheiro lá. Pode. Não me viu. Tem banheiro. É só a Reina. Meio. Se granadou. Tá com a ganha no próprio pé. Valoriza, rapaziada, valoriza. Boa, não, isso é bom. Boa. Caralho, 31. Look at this dumbass talking with himself. And what are those cups? Good job, bitch.
pode ter um ar. Vai pro bomb, Silva. Abre. Tem um rotando agora. Yeah, Immortal 3, now we gotta focus even more to get Radiant. Fica aí, Nath. A Reyna pode ir, Ruka, viu? Reyna, Ruka. Boa, Nath. Joga muito esse cara, na moral. Vem comigo. Bolido de Glock. Tá pro CT, hein, CT. Mais um. Thirty seconds left. One enemy remaining.